Se você quer passar a raiva, uma raiva vai passar. A quest não tem solução, é item de montão, não dá pra completar. Então às vezes você só let it go, essa quest não vou fazer. Let it go, pro NPC você mamou. Não sei mais como matar isso. Tá difícil, boss. A gente vai falar nessa lista sobre as quests insuportáveis dos jogos. Você aí que curte streamar ou ficar de boa vendo uma livezinha, já conhece a Trovo Live? Olha aí, Trovo Live é uma plataforma de streaming nova que oferece um suporte maneiríssimo para os criadores de conteúdo e tem muita ferramenta para você assistir e fazer live dos seus games favoritos. Se liga, porque a plataforma também é fácil de acessar, super intuitiva e tem um sistema de monetização para os streamers que é super bom, galera. E é bom, hein? O programa de monetização chama Trovo 500 e oferece pagamentos entre 100 e 5.400 dólares para os streamers, velho. E os streamers também podem monetizar através das assinaturas ou também doações para o canal. E tudo isso sem precisar de exclusividade. Nossa, você aí é livre. Aí é vantagem. Cara, a plataforma tá revolucionando o mercado de stream. Com certeza você vai curtir muito. Confere o link aqui na descrição para conhecer melhor a Trovo Live. Vai lá. Bom, bora começar falando de coisa ruim com Dark Souls 3, meu amigo. Mas calma, a gente não tá aqui pra falar mal do jogo em si, que é muito legal. Mas sim de uma maldita quest muito específica. Sério, a missão em questão é a Smoldering Lake, que é uma quest opcional. Tem uma porrada de inimigo que vai te causar dor de cabeça pra caramba, velho. É o grosso caranguejo gigante, basiliscos pra tudo quanto é lado. Coisa nervosa. Basilisco. Cobras. Basiliscos. Basiliscos do Harry Potter. Basiliscos do Harry Potter. Agradeço. Bom, o que causou revolta mesmo para os fãs desse título com essa missão foi uma série de coisas, desde o design da área até o nível de dificuldade com os diferentes tipos de inimigos. Ah, tá, saquei. Os Girls, por exemplo, eles podem se transformar sozinhos, eles já vêm empunhando espadas, tá ligado? O lançador de Gruz joga nuvens de veneno e conseguem atravessar paredes e, por incrível que pareça, os inimigos armados são os mais perigosos, velho. Olha só. You picked the wrong house, fool! Ei, ei! E graças ao sistema de desbloqueio do DS3, esses monstros aí ainda têm maior facilidade de te acertar com um ataque de salto. E aí dropa o seu HP quase no chão. Aí, mas você acha que acabou? Não acabou, meu querido! Já que o cenário em si é uma masmorra de fogo e o design da fase é repetitivo, confuso e faz você se perder. Mano, algum momento você vai se perder lá e vai falar: caralho, o que tá acontecendo? Pra deixar tudo mais leve, você ainda tem que se virar pra achar os checkpoints, né? Porque eles são quase raros no cenário todo, ou seja, é uma fase dificílima. Até um outro dia. Ó, talvez esse aqui seja o mais trabalhoso e chato dessa lista aqui, que é a quest Paper Trail do Gulart, que solta um poder muito maneiro pelas mãos lá do Infamous Second Son. E você aí, sentadinho, deve se perguntar, mas por que que essa missão secundária parece ser tão ruim assim se o jogo é tão bom? Meu colega, ao contrário da quest, a resposta é simples. Olha aí, ó. Pra zerar essa missão aqui, você é obrigado a completar o jogo até certa parte e depois abrir o mesmo game no teu computador e repetir o processo inteirinho. Tudo de novo, fazendo igualzinho a primeira gameplay, velho. Que isso? Man, that sucks! Ah, mas então a recompensa dessa quest deve ser muito boa, deve ser... Nossa, poderes novos, errado! O que o jogador ganhava por completar essa quest era um par de jaquetas. Ou seja, toda a sua dor de cabeça era só para pegar uma roupinha. Ó, legal, hein? Mas, para aqueles que querem muito mudar o outfit do personagem, pode ficar em paz, porque depois aí que alguns sites do jogo foram retirados do ar, tudo que era fora do jogo foi removido, então agora é muito mais só se fazer essa quest aí, mais tranquila. Ah, entendi. É, o que que é, Belinho? Todo mundo sabe que GTA tem a sua cota de missões estranhas. Ai, tem. Vamos falar aqui da Flying Rats, que é uma das piores já criadas pela Rockstar. Você lembra aquela vez que a gente fez a lista de piores missões de GTA? A gente falou aquela do droninho, do avião. É um helicopterinho. Puta que pariu, missão do inferno. A equipe de desenvolvimento não teve dó dos jogadores, não, tá? E colocou o personagem Nico pra caçar 200 pombos pela cidade inteira. Vai tomar no c...
Screw you, you idiot! É, e os bichos estão espalhados por todo lado, né? E a única coisa que pode te ajudar a encontrar eles é que os ratos de asa são iluminados por uma luz vermelha. Então, né, já equipa sniper. E pra melhorar a situação, você só consegue platinar o jogo se completar essa missão. Então aí, sorte pra quem for jogar aí, tá? Good luck. Mas fica aqui uma dica, se você for completar essa quest, deixa ela por último, meu amigo. Porque se você encontrar uma pombinha em outra missão, assassinar a coitada e morrer, o jogo não vai contabilizar a pomba e aí não volta mais, você não consegue mais terminar a quest. De cuz... É de cuz... De cuz... Pra caralho. O Hollow Knight é um jogo difícil, ele vai acabar testando muito sua paciência e sua persistência, que aí pode, assim, vai, aqui pode existir o limite da pessoa. Qual é o limite dos jogos? Qual é o limite dos jogos? Bom, não é pra menos, já que nem o jogo em si perdoa o jogador, quem dirá as missões secundárias. E nesse caso a gente tá falando da quest The Grey Mourner. Nossa, velho, a missão, ela é muito simples. Você precisa levar uma florzinha linda e delicada de um lado do mapa pro outro. Achei tão fofo isso, cara. Bom, seria fofo. O problema é que qualquer coisa que você tocar faz a flor se despedaçar. E aí você tem que voltar tudo de novo. Nossa, tá, entendi. The faster we do it, the less likely we're probably going to get hit. Sort of go down here. There's usually a guy in like this little cavern, but I killed him, so he despawned for some reason. I don't know what the deal is. Down here we. E eu sei que você, pro player de Hollow Knight, tá pensando, vou usar as pontos de viagem rápida, claro. Mas se você fizer isso, velho, também vai despedaçar a flor aqui. É, muito vento. Não dá, velho, não dá não. É isso, você mama, é difícil. Esse aqui pode ser um pouco polêmico, já que não é odiado, e sim evitado por todo mundo. O Cuba Segment, do Red Dead Redemption 2. Ela mesma não é necessariamente ruim, mas parece que ela foi colocada aleatoriamente, sem fazer muito sentido com o próprio jogo, tá ligado? Feito pelas coxas, feito pelas coxas, Antes mesmo do principal se tornar um cowboy de novo, a missão consiste em você basicamente passar 2 horas atirando em um certo número de pessoas, o que de primeira não parece tão entediante assim, vai, é bala. Ok, a confusão ela começa quando você percebe a diferença de mundos. A missão é mais repetitiva, né, tendo um limite aí da área pra explorar, tem cores neutras, já o resto do mundo é mais aberto, tem cores vibrantes, permite bater perna, tá ligado? Estranho, né? Estranho. We are ridiculous. Isso tudo acaba passando a impressão pro jogador do título que essa missão aí foi colocada às pressas pra ter mais conteúdo jogável. O que é um pouco decepcionante pra algumas pessoas. É, porque deve ser só o famoso do que o Rolandinho odeia. Enche a linguiça. Enche a linguiça, que o Rolandinho fala, vai lá, tem os bichinhos, mata, tudo igual. We survived. Just about. Sleeping Dogs, cara, é um jogo que ele já chega com 2 pés na porta, é muito bom, ele mostra pro jogador que ele não vai só pegar leve, só porque o jogo acabou de começar, já o jogo começa logo pesado. De primeira, plau. Quem estiver jogando já vai levar um susto, porque o cara já tem uma missão difícil pra fazer, que é a Thousand Cuts. A Thousand Cuts. Nessa quest aí, você é obrigado a sair numa porrada generalizada com alguns caras na prisão, mas não vai pensando que é coisa pouca, é coisa muita. É mesmo, é? É, no total são 50 caras que vão vir pra cima de você. E pra se defender, você só tem uma faquinha tramontina, corte rápido, pra sair dando vários. Ou será que é uma AK-47 que já sai sacada? É, não, se fosse, seria muito bom. Já sai sacada. Corte rápido, corte rápido, corte rápido, corte rápido, corte rápido, faca. AK-47. A própria missão não é justa, o que irrita muito o jogador. Mas o jogo praticamente não liga e só joga um se vira aí na sua cara, tá ligado? Tipo, faz aí, irmão. É foda, é triste. A última, mas não menos importante, é ela, que chega a ser ridícula de tão absurda e trabalhosa. É a tarefa do Link de encontrar os pedaços da Triforce em The Wind Waker. Nossa, velho, é verdade. Ó, não é pensando que é só pegar os 3 triângulos e ó, pimba. Porque aqui você tem que reunir 8 pedaços espalhados pelo mapa de uma Hyrule inundada. Ah!
E pra cada um desses lindos 8 fragmentos, você aí também é obrigado a desbravar diversas áreas, né, pra encontrar os mapas que vão te levar até esses pedaços individuais. É tipo Skyward Sword. Tudo que você chega, o cara fala assim: legal, Link, mas puta, faltou uma coisa. Tudo, velho, que nervoso que dá esse jogo, velho. Nossa, é como se você, tipo, comprasse um carro, mas você tivesse que ir no mecânico pra achar as peças. E depois você tem que ficar voltando pra concessionária pra montar o veículo, sabe? E aí você vai e volta triste. Eu não suporto mais. Depois de ouvir muito chororô e, né, de raiva dos fãs, a Nintendo foi boazinha e reformulou essa missão inteira no remake. Ó, legal, no HD Remake, hein? Ficou um pouco mais fácil agora. Em vez de você achar 8 pedaços da Triforce tripla, né, da força tripla, você é obrigado a achar 3. Porém, há quem diga que continua difícil do mesmo jeito. Não, do mesmo jeito. Mas agora deu uma diminuída boa, né, mano? Pô, de 8 pra 3, só fazer a conta, né, Rolandinho? Você que é de matemática, não, você é letras. Gabo, foi um grande prazer conversar sobre quests difíceis. Oh, foi difícil, no fim, viu? Sim, essa lista aqui é pra destacar as quests que realmente saíram um pouco da curva, mas tem gamer de todo tipo, tem gamer que adora esses desafios, gosta, que desafia a nossa energia, gosta, né? Gosta. Então é isso aí, gente, é democrático o negócio. Quem quer jogo fácil, joga fácil, quem joga difícil, e é isso. Um beijo no coração de vocês, a gente se vê online aí, fim de ano tá chegando, já começa a deixar aqui as promessas aí de jogo do ano, hein? É isso. Porra, beijo. Tchau. Tchau.